Head is matted black, got the boosters black to match. Ralph the Kid. Eu sempre trabalhei pra mim, foco no plano e no golpe. Progresso cash pro meu time, tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz, eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jean. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora, velho, caiu de paraquedas e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, beleza, rapaziada? Mais conhecido como inscreva-se, mano. Já quero ver todos vocês agora se inscrevendo no canal, ativando o sininho, beleza, rapaziada? Porque isso é bastante importante, mano, vai ajudar bastante aqui o canal, né, rapaziada? A gente chega a 300 mil inscritos logo mais rápido possível. Depois que você fez isso, não esqueça também de estar deixando logo o seu like nesse vídeo, beleza, galera? Porque o seu like ajuda bastante mesmo, mano. Então já deixa aquele likeão nervoso aí no vídeo, beleza? Vamos bater a meta de 1000 likes nesse vídeo, fechou? Não esqueça também de estar passando lá no meu Instagram, me seguindo, mandando sua mensagem, aquela mensagem insana, nego. Então só vamos, né, rapaziada? Então hoje eu tô aqui, mano, pra mostrar mais uma atualização do Rebaixados Elite Brasil, beleza? Chegou uns novos carros e novas roupas, os novos modos aí, né, rapaziada, que eu tenho que estar mostrando pra vocês, fechou? Então, mano, vamos tá aqui, vou tá aqui pegando minha saveira aqui, ó, se liga, mano, tá entrando nela aqui, vamos que vamos, nego. Rapaziada, esse jogo tá muito insano, mano, então se você quer baixar ele, o link está na descrição pra você estar baixando, já tá atualizado, beleza, rapaziada? E é isso, mano, link na descrição pra todos vocês. Deixa eu tá virando aqui, vamos que vamos, né, rapaziada, ó, é um link pra você estar vendo, mano, o jogo tá muito top, velho. Se liga pra vocês aí, rapaziada, favela, e essa quadra aqui, mano, o jogo tá muito top mesmo, velho, ó, se liga, rapaziada, bem brasileiro mesmo, mas, mano, isso não veio ao caso que eu já mostro isso em todos os vídeos, beleza? Vamos mostrar as novas roupas ali que chegaram, os novos óculos, né, rapaziada? Vamos que vamos, mano, então deixa eu tá parando minha saveira aqui na frente da loja, deixa eu tá estacionando ela aqui, beleza? Estacionei certinho, agora que eu vou tá fazendo? Vou tá saindo dela aqui, né, rapaziada? Apertei pra sair ali, vamos tá esperando, aí saímos. Bora aqui então, entra na loja, né, mano? Tá pra entrar, fechou? Aí, rapaziada, aí que vai ter o corte de cabelo, né, mano? Tem como botar o 1, o 2, o 3. Opa, opa, se liga aí, rapaziada. Ó, botaram até boné, mano. A gente tinha conferido nisso, mano. 4, 5, o 6, o 7 e o 8, rapaziada. Eu acho que esse 8 aqui, mano, ele tá mais insano, né, mano? 1, 2, acho que... Mano, não sei, velho, acho que esse 1 também tá top. Mas o 8, mano, me chamou bastante atenção. Deixa eu tá voltando aqui, rapaziada. Vou tá voltando mais uma vez. Aí que vai ter os óculos, né, mano? Se liga, óculos 1. Ó, Juliette, rapaziada. Ó, tem várias opções de Juliette. Tem assim, tem assim, tem assim, tem assim. Se liga, mano, acho que laranjona vai combinar mais. Por causa do boné, né, nego? Se liga na roxinha também, roxinha combinou. Mas a laranja, mano, laranjinha ficou top, eu gostei. Então vamos tá voltando aqui, rapaziada. Tem as camisas, né, mano? Tem essas camisas aqui normal. Tem a 2, beleza? Que é ali do Seb, né, rapaziada? Do dono do jogo. Tem a 3, mano, a 3 já é mais de boinha. A 4, a 5, a 6, beleza? Então a gente tá voltando aqui a 5, ó. Se liga, a 5 aqui é dos canais, né, rapaziada? Tem a 2 aqui, ó, que é do compatíveis lá. A 3 é do Beagles, meu parceiro Beagles. Tem essa daqui também. Tem do Marronzinho. Tem a 6 aqui, tem a 7, que é do Tutodroid, e tem a 8, que é do Rodrigo Gamer, né, mano? Vou pegar aqui, rapaziada, a camisa do meu parceiro Samuka Gamer V2, beleza? Então a gente tá voltando aqui, rapaziada. Vamos tá voltando mais uma vez. Já estamos todo chave, tamo kit, né, mano? Vamos ver aqui o chinelão, mano. Tem um tênis aí, tem esse outro tênis, mas acho que eu vou ficar com esse chinelão mesmo aqui, que tá brabo, né, rapaziada? Agora vamos tá voltando aqui, nego, que cê é louco. Olha só como é que ficou, mano. Meu parceiro Samuka ali na camisa. Dá um ligue pra vocês aí, rapaziada. Mano, tá muito top, velho, ó. Se liga. Tem um modo noturno também, né, rapaziada? Que eu mostrei também na última atualização pra vocês que eu gravei. Eu acho que eu esqueci de falar. Se eu não me engano, eu falei, velho. Tenho certeza. Então vamos tá entrando no carro aqui. Tem um modo noturno também pra tá botando, né, rapaziada? Então, vamos tá botando no modo noturno aqui pra vocês verem. Pera aí, acho que é no mais aqui, não. Não é no mais. Calma aí, rapaziada. Eu tenho que ver. Aqui, ó. Ali no canto direito, mano. No canto direito vai ter um negocinho de. Um negocinho ali de tempo, né, rapaziada? É no sol e na lua ali, né? Aí aqui vai estar de noite, ó. Se liga pra vocês verem. O modo noturno. Aqui já é o modo de dia, né, rapaziada? Modo noturno e modo de dia. Acho que de dia fica bem melhor, né, mano? Por causa que é de dia, né, rapaziada? É mais claro, né, mano? Fica bem mais insano. Tem como a gente trocar a câmera, ó. Se liga pra vocês verem. Aqui a câmera já. É, primeira pessoa, melhorou bastante, né, mano? Parabéns aí ao Seb, né? Melhorou muito, tá muito top, mano, ó. Se liga, velho, bem mais realista. Tem a 2 aqui que já é do altinho assim, ó, se liga.
Tem a 3 aqui que já é mais pique câmera de filme, né, rapaziada? Aquela câmera assim que pega aquele carro monstro, né, pra fazer aquela filmagem insana. E vamos tá mostrando um jogo aqui pra vocês, rapaziada. Ó, tá subindo aqui com a minha Saveiro. Falar nisso, rapaziada, eu tenho que botar um som nela, mano. Eu vou ver se eu boto um som nela agora, tio. O bagulho fica insano, rapaziada. Ó, bora tá aqui, vindo de lado aqui, ó. Cê é louco, tio, ó. Vamos que vamos, hein, rapaziada. Mano, então, vamos botar ali, rapaziada, um som insano na nossa Saveiro, né, mano? Calma aí, velho. Ó, vamos aqui, rapaziada. Aqui vai ter o posto, né, mano, do Rebaixados Elite Brasil. Se liga pra vocês verem, mano. Ó, ali vai ter a logo dos canais. Vamos que vamos, rapaziada, ó. Quebrando aqui daquele jeito. Vamos botar um sonzinho, né, mano? Tem que botar um sonzinho, aquele paredão insano, nego. Bora tá vindo aqui, rapaziada, ó. Parando na cautela. Aí vamos apertar assim pra entrar, mano. Aí vamos tá esperando entrar aqui. Aí, mano, ó, aqui tem como tipo rodas, né, mano? Tem a roda 1, roda 2, roda 3, roda 4, roda 5, roda 6, roda 7, roda 8, roda 9, roda 10, roda 11, roda 12, roda 13, roda 14, roda 15, roda 16, roda 17. Mano, chegou muita roda. Roda 18, roda 19, roda 20, roda 21 e roda 22, mano. Eu acho, rapaziada, que eu vou ficar com essas rodas, que essa roda aqui, ó, que eu achei insana, mano. Então deixa eu tá voltando aqui, beleza? Aí aqui a gente coloca o som, né, rapaziada? Aqui tem um som 1 aqui, som 2, que já é somzão estrondando tudo, som 3, som 4, som 5, som 6, som 7, som 8, som 9, som 10. Aí, se liga no som 10, som 11, som 12 e som 13, mano. Acho que o som, rapaziada, acho que esse som aqui não, mano, não sei, velho. Acho que eu vou ficar com esse somzão aqui com 11, porque o 10 é muito paredão, né, mano? Ficar com 11 mesmo, o 11 ou 9, mano. O 11 e o 9 tá me chamando a atenção demais, mano. Rapaziada, pra falar a verdade pra vocês, acho que eu vou ficar com esse aqui mesmo, que é o som 9, né, mano? Então deixa eu tá aqui, voltando, né, rapaziada? Aí, mano, deixei o som insano já. Aqui a gente pinta a lataria do carro, né, mano? Não, aqui é o neon. Tirar o neon, beleza? Como a gente pintar o carro aqui, rapaziada, ó. Selecionar a cor dele, tem vermelho, beleza? Acho que vou deixar ele branco, né, mano? Ela branca, acho que ela branca combina mais. Nossa verona branca assim, chave, né? Se liga pra vocês aí, mano. De resto, o bagulho tá top, rapaziada. Então vamos tá voltando aqui, saindo da loja. Insana. E vamos que vamos, né, nego? Aí, rapaziada, ó. Se liga pra vocês aí como ficou minha Saveiro, mano. O jogo é muito top de carros rebaixados aí, né, rapaziada? Tá muito insano demais, nego, ó. Então se liga, rapaziada. Tá muito top. Ficou muito top a minha Saveiro. Vou mostrar o menu pra vocês, rapaziada. Dos novos... Como vamos dizer assim? Dos novos carros que chegaram, né, mano? Insano. Chegou só carro top, mano. Então tá aqui, rapaziada, ó, tirando o nosso porta-mala, né? Tirando não, abrindo o nosso porta-mala, né, rapaziada, da Saveiro. Chega pra vocês verem, mano, como que o bagulho tá top, nego. Ó, cê é louco, mano, daqueles gravam como? Insano, né, nego? Então, rapaziada, ó, vou tá mostrando ali agora pra vocês. Deixa eu tá descendo aqui do carro, parando daquele jeito, né? Descendo aqui do carrinho, né, mano? Naquele pique. Aí, rapaziada, ó. Então vamos tá lá agora, mano, mostrando os carros novos que chegou, né, mano? Deixa eu tá vindo aqui. Calma aí, rapaziada. Eu tenho que vir aqui em algum lugar, mano. Não é na câmera, mano. Acho que eu tenho que entrar no carro pra mim vir no menu, mano. Que vai ter a opçãozinha pra pausar o jogo, né, rapaziada? Acho que é isso. Aqui é a opçãozinha pra pausar o jogo. E menu, mano. Voltamos aqui no menu, vou apertar sair, né? Aí eu vou estar mostrando os carros pra vocês, né, rapaziada? Carros, vou apertar aqui entendido, né, mano? Aí vai ter a minha Saveiro, né? Que eu modifiquei ela lá, já fica salva. Vai ter esse carrinho aqui insano, esse outro. Mano, tem diversos carros menos brasileiros, rapaziada. Tem esse aqui, tem esse Chevetão. Nossa, é muito carro insano, mano. Carretona, Fusca, muito carro Montana, Kombi. Rapaziada, Golfão. Só carro brasileiro chave, mano. Chegou, velho. Camaro. Se liga pra vocês aí, rapaziada. Diversos carros brasileiros mesmo. Então, mano, pra você tá liberando esses carros, não precisa de você trampar, fazer nada. Você vai só assistir um anúncio que vai liberar já o carro pra você, beleza? Mas eu quero a minha Saveiro mesmo, eu tá de boa, eu tô apertando aqui pra selecionar. Deixa eu só vir aqui nas opções, mano. Vamos pôr os gráficos, meu, tá tudo no Ultra, rapaziada. Sim, tudo no Ultra, mano, ó. Aqui, ó, vou pôr no Ultra, ó, quero pôr no Ultra, ó. Calma aí, rapaziada. 1080p, tá rodando tudo em 1080p, mano. Calma aí. Aí, ó, tá no Ultra agora, viu, rapaziada? Tô apertando voltar aqui, vamos tentar jogar. Mano, o jogo tá muito top, velho. Então, basicamente é isso aí, rapaziada. Essa atualização aqui foi conferida pra vocês com sucesso, né, mano? Chegou várias coisas novas. Chegou os novos óculos ali, né, rapaziada? Personagem, novos carros. Tá muito top, mano. Então vale a pena você tá baixando, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Basicamente, eu tô ficando por aqui. Um forte abraço. Até a próxima. E valeu, mano.